Olá, turma, bem-vindos a mais um vídeo. Turma, o que mais me perguntam sempre é como é a vida no Hawaii. A vida no Hawaii, lógico que tem toda a parte boa que a galera conhece, a galera já sabe, né? Que o tempo é sempre bom, o lugar é sempre bonito, tranquilo, tem aquela vibe da vida na ilha que é mais sossegado, não é aquela correria da cidade grande que a galera tá cabeça baixa, indo de casa pro trabalho, trabalho pra casa, não dá um bom dia, não, nem sei lá, nem percebe que a outra pessoa existe. Mas, então, é completamente outra vibe. E lógico que eu moro aqui já, pra quem não sabe, eu moro na ilha de Maui faz uns 15 anos já, e é o lugar que eu escolhi pra morar. Eu já morei no continente lá dos Estados Unidos, em vários estados, assim. Morei em Utah, na Flórida, morei em Illinois. E, enfim, morei em vários lugares. Eu nunca me vi morando nos Estados Unidos até eu vim pra cá. Então, a cultura do Hawaii é um pouco mais próxima da nossa, eu digo, do brasileiro, né? Eu fui criado numa família de japoneses, então, uma casa lá com avô, avó, tia, cuidando dos parentes, então, e isso não é muito a realidade do americano, né? O americano é meio independente, tipo, as crianças não, mas as pessoas vão para a faculdade ali com os 17 anos e saem de casa já e geralmente não volta mais, né? Os caras ficam independentes já. E no Brasil não é assim, né? A família, lógico que também tem o lado financeiro, que é difícil você conseguir ser independente tão cedo no Brasil, mas então acaba que muda toda a estrutura familiar, assim. Então fica a família aqui é mais próxima, aqui é as famílias dos havaianos e os caras têm um monte de filho aqui também. Então os caras sempre têm família grande, uma casa com um monte de gente, mas também aqui, tipo, o pessoal que mora aqui vem da época da agricultura, da lavoura, de como começou a população na ilha, né? Tem muito filipino, japonês, português, tem todo esse mix aí de cultura. Então, forma que é diferente dos Estados Unidos, com certeza, é mais próximo do que a gente está acostumado. Até então, até o. Quando você cumprimenta alguém, agora nos tempos de hoje as coisas todas estão mudando, mas a galera se abraça, dá um beijo e coisa assim, tipo, é o normal para nós, né, no Brasil. E aqui no americano não é assim, né? Então a cultura é mais próxima, então é um lugar mais fácil de se adaptar, tem muito mais a ver com o que a gente está acostumado. Mas então, todas as partes boas e as partes meio óbvias, mas e o problema é o custo de vida, né? O custo de vida aqui é caríssimo. É um dos custos de vida mais caros dos Estados Unidos. Então, mas isso também, apesar, tudo tem a ver com a geografia também. A gente tá muito isolado, né? A gente tá o mais próximo à Califórnia, que é 5 horas e meia, 6 horas de voo. Que pra gente que vem do Brasil é nada, né? A gente tá acostumado, é um voozinho ali. Mas acaba ficando difícil, você fica isolado, que é meio caro para você ir ver a família, ir ver os amigos, lógico. Pra quem mora fora sabe a dificuldade que é isso. E aqui é um pouco maior, né? Porque é bem longe e não é barato pra ir. Então você não consegue ir toda hora. Daí, tipo, imagine, se você tem que trabalhar, bom, trabalhar é outro problema. A galera aqui, já que mora aqui mesmo, geralmente tem dois, três trabalhos. Então aqui você trabalha pra caramba. Então, você tem que ver se você consegue equilibrar ali, né? Até geralmente quem vem morar pra cá, vem pra cá à procura da qualidade de vida. E não do lado financeiro. Lógico, todo mundo precisa do dinheiro para sobreviver, mas não é o principal, né? O principal não é o lado financeiro. E a partir do momento que você precisa de dois, três, quatro trabalhos, estive trabalhando só para conseguir sobreviver aqui, acaba não faz mais sentido. Então, se você conseguir balancear ali a tua hora de lazer e conseguir sobreviver com o que você. Então sei lá, isso vai de cada um. Mas é tudo. Então, essa dificuldade de ser muito longe também é. Tudo que chega aqui é mais caro, né?
Tipo, acho que não existe nada que aqui no Havaí é mais barato que nos outros lugares. Sei lá, se alguém souber de alguma coisa, me escreve aí nos comentários, mas acho que não tem. Acho que aqui é tudo mais caro e para piorar ainda a qualidade das coisas são piores, tipo, que faz sentido, né? É, tipo, falando assim, fruta, verdura, as coisas, às vezes não é aquelas frutas e verduras bonitas que vai na feira ali no Brasil, ali do lado na esquina ali. Aqui não, né? O troço saiu, sei lá de onde que veio, de avião, veio de navio, demorou um tempão para chegar aqui. Então você não tem, a qualidade das coisas não são tão boas quanto as coisas que você encontra no continente ou em outro lugar, e você paga muito mais caro. Então é, tem esse lado complicado. E falando dos preços, tipo, daí também quando me perguntam, tipo, pra galera que vem pra cá, eu tenho a impressão de que quem tá querendo vir morar aqui é mais um pessoal mais novo, assim, que tá procurando, tipo, uma experiência nova, uma aventura. E nesse caso, pô, com certeza, tipo, sempre vale a pena, né? Se me perguntarem se vale a pena morar fora, seja qualquer lugar que for, nem morar em outra cidade ali, nem que seja no Brasil mesmo, sempre é uma experiência nova. E ainda mais quando você tiver uma cultura diferente, uma língua diferente, então você só tem a ganhar com isso. Então, com certeza vale a pena. Mas é, tem esse problema que é um pouco mais caro aqui. É um pouco bastante mais caro. E daí, fora isso, se você não for nessa faixa etária mais nova, eu acho que daí depois tem os outros problemas. Se você tem que criar uma família e, tipo, depender de escola. E você tem o quê? Uma hora, se você sonha em comprar uma sua casa própria, para você vir para o Hawaii para comprar uma casa própria, quando uma casa, o preço médio de uma casa normal é mais de US$ 1 milhão, é meio fora da realidade, tipo, a não ser que você esteja num patamar diferente da maioria. Senão é meio. Não, não dá, não faz muito sentido. E nem que seja num condomínio, o preço médio de um condomínio agora é US$ 850 mil. Então, tipo, para você chegar, mudar para um lugar para você guardar o dinheiro para comprar sua casa própria aqui, é uma situação mais complicada. Eu acho meio difícil, porque aqui, como eu disse, tipo, não é, lógico que existem exceções de gente que ganha muito dinheiro, mas a maioria, todo mundo trabalha com turismo, é aquela. É um. Não, você não vai ganhar muito dinheiro. Mas tem todo lado bom, né? Então você tem que ver o que vale a pena pra você e o que você tá procurando. Mas, pô, é o lugar que eu escolhi pra morar. Eu não tô reclamando nada disso. Até então, tô feliz aqui. E não é as mil maravilhas, mas se eu achar um lugar melhor, lógico, mudamos pro lugar melhor. Mas até então, eu tô feliz aqui. E acho que vai ser um. Não sei, não me vejo saindo daqui tão cedo. Mas é isso, turma. É uma vida mais sossegada. Se está procurando uma vida mais sossegada, não é tão sossegado que eu tenho que trabalhar pra caramba. Mas a vida é boa, não posso reclamar de nada, não. Não me arrependo. E sei lá, se eu achar um lugar melhor pra ir, a gente vai, me avisa aí, damos uma estudada e se mudamos pra um outro lugar também. Não é o fim do mundo. E qualquer coisa também, sempre podemos voltar pra casa também, que também não tá ruim. Mas qualquer coisa aí, qualquer dúvida, escreve aí, vamos se comunicando. É nóis. Aloha.